Eu senti que esse grito foi de medo. Edinho, para de graça, já comeu coisa pior e pagou, que eu sei. Carol, tudo bem? Dá um abraço na titia, vem cá. Que delícia. Ai, Edinho, tô louca pra comer o seu bolo. Um aplauso pra esse casal, gente, vai lá. Ai, agora sim, aê. Isso, cai daí, gordo, viado. Desce daí, inferno, senão vai terminar a festa no Mario Gatti. Viu, me fala uma coisa, quanto tempo você namora... Edinho, eu tô olhando pra Carol, maravilhoso, seu pai de santo é muito bom, hein? Dá uma voltinha, deixa eu ver o corpo todo. Sofrido, né? Carne de qualidade. Quanto tempo... Atenção, gente. Quanto tempo você está com o Edinho? Vai fazer 5 anos. 5 anos. Oh. Você sabia que mais 5 ele é seu por uso capião, né? E você conheceu o Edinho aonde? Na Intefra. É uma empresa? Vocês trabalhavam juntos? Sim. Quem foi mandado embora por causa do relacionamento? Ai, adoro! A mulher sempre se fode, né, filho? É uma merda, né? Vamos combinar. E quem paquerou quem? Ele. Ele. Oh. Ele chegou em você, como é que foi a paquera? Ei, tio! Oh! Ei, psiu, chamando o moço do gás, né? Ei, psiu, oh! Aqui, inferno! Né? Foi mais ou menos assim? Detalhe, a hora que eu chegava, ele fazia assim, ó... Oh. Fazia cara de perturbado. Aonde foi o primeiro encontro, você lembra? Sim, Na onde? Na casa do Alan. Na casa do Alan, quem é Alan? Não tá aqui? Ah, ele apresenta e corre, é isso? Tem certeza? Eu bato esse leque assim, porque eu fui fazer um casamento uma vez, lá em Campinas. E eu parei do lado do noivo e fiz assim, ó. O noivo, ui! Falei, mentira! Falei, irmão, não faz isso aqui que nós estamos em Campinas. Vaca Preta conhece Vaca Preta. Eu tô vendo as criancinhas ali me olhando, tão apavorando. Não é o show do Patati Patatá, tá, amor? Tá bom, titia vai ficar devendo. Mas, Edinho, olha só. Nós temos uma prova. Lembra de uma música, né? Vem meu ursinho querido, meu companheirinho, ursinho pimpão. Seu nome qual é? Luciano. Luciano, uma voltinha no meu corpo. Ó, ó, ó. Arrasou. Ursinho, né, gente? Lindo. Ai, adorei, gente. De enfeite na minha sala ia ficar tudo. Luciano trabalha com o quê? Eu sou empresário daquele... Empresário. Delícia! É patrão dela? Sim, sim. Você entendeu que você vai perder o emprego depois do casamento, né? Atenção, gente, eu preciso de silêncio aqui pra ouvir. Atenção, atenção, atenção. Luciano é casado? Sim, senhor. Quanto tempo já? 18 anos. Tá contente? Faço ideia. É casado com você, pelo jeito, né? A cotovelada que ele tomou aqui, gente, não foi fácil. Luciano, você quando casou com ela, você lembra onde você passou a lua de mel? Ipeúna. Ipeúna. Uma bosta. Ipeúna. História, ela chorando no banheiro, querendo a mãe dela vir embora. Puta, que merda. Que merda. Caipira é uma merda, né? Vamos combinar, né? E me fala uma coisa, seu casamento teve festa? Não. Não teve? Dinheiro, cara. Foda, né? Porra. Não, mas antes não fazer nada do que fazer uma coisa meia boca, né? Você sabe, gente, atenção, deixa eu perguntar um negócio aqui. Quem já foi naqueles casamentos que tem aquelas batatinhas temperadas? Tem aqui? Eu vou te falar uma coisa, irmão. Atenção, gente. Puta que pariu. Amor, isso aqui você come. Isso aqui você come, isso aqui não vira bosta, isso sai batata. Não dá tempo.
Aquilo ali, depois que você come, o estômago faz esse barulho. Quando você senta no vaso, o barulho que faz é esse, ó. Quando você levanta, você olha dentro do vaso, você sujou tudo, menos a água. Parece que botaram uma hélice de helicóptero na tua bunda e mandou bosta pra todo lado. Isso é uma merda. E você, o seu nome é? Gisele. Gisele, nome de travesti, gostei. Uma voltinha, Gisele, vai lá. Gisele tem quanto de altura? Hã? 1,38? 1,34. 1,34. Eu tive essa altura aqui com 2 anos. Dois. Gisele trabalha? Sim. Faz o quê? Com ele. Ah, com ele. Você gasta o dinheiro dele, né? Ele gasta o meu. Ele gasta o seu? Olha, é golpe, arrasou! E sustentar gorda é uma merda, filho. Escove pra caralho. Nossa, é foda. É foda. Eu fui com um gordinho no motel uma vez. Sabe que esse motel tem a escada em caracol? Eu parei na garagem, o quarto ali em cima, ele olhou pra escada, olhou pra mim, olhou pra escada, olhou pra mim, olhou pra escada, olhou pra mim e falou, decide. Ou subir a escada ou fazer amor, os dois esforços eu não faço. Falei, ah é? Catei no colo, falei, vai Corinthians. Aqui é Corinthians, mano. Comeu na marra. É o seguinte, Gisele, ursinho... Pretende cuidar da criança? Cuidado com a cuca, que a cuca te pega. Pega daqui, pega de lá. Cuidado com a cuca, que a cuca te pega. Pega daqui. Cuidado com a cuca, que a cuca te pega. Pega daqui, pega de lá. Cuidado com a cuca, que a cuca te pega. Pega daqui. Bem, acho que... Eu queria agradecer cada um de vocês que estão aqui. Vocês me fazem me sentir muito querida. Obrigada, Gi, Luciano, pela surpresa. Meninas, eu sabia que vinha alguma coisa, tá? Mas ninguém me contou. Obrigada, viu, gente? De coração. Muito bom a gente ser amada por amigas e as amigas planejarem uma surpresa tão legal, divertida, que a gente tem risada, né? Então, meninas, obrigado pelo carinho. A porta-voz, a Kellen. A Kellen é uma coisa no WhatsApp, gente. Você manda uma mensagem pra ela, te responde 2 dias depois.